Fala, minha gente! Voltamos aí com o nosso bordão que todo mundo pede pra gente, que é a nossa marca registrada desde o início. Começando mais um vídeo aqui no canal. E se você tá chegando aqui agora, eu sou o Mário. Eu sou o Marcos. E vivemos neste motorhome aqui há 2 anos e 7 meses. Estamos aqui no Rio Grande do Sul depois de uma longa temporada aí na Argentina. Fomos até o Nordeste, agora voltamos pro Rio Grande do Sul. Bateu no teto também. Tem bastante vídeo aqui no canal, então vai lá acompanhar as outras playlists depois deste vídeo. É, isso aí. E também, juntamente com o Nega Lavi, que eles estão ali, ó. Estão ali em casa. Hoje nós vamos começar a fazer algumas melhorias aqui no cappuccino. Você vai acompanhar tudo aqui com a gente. E possivelmente acho que vai rolar uma receita. O chefe tá com uma invenção de fazer outro pão. Então bora lá acompanhar o vídeo com a gente. Bora! E olha só, minha gente, a bagunça aqui tá grande. Mas o chefe tem um recado rapidinho aqui pra dar pra você. Um recado bem importante pra você que gosta da gente, que nos acompanha. Vem algum tempo que a gente tá realizando um sorteio dos nossos equipamentos pra fazer o upgrade. A gente ainda não conseguiu atingir o número máximo, aí máximo não, pretendido, pra gente dar uma data, pra marcar uma data pra fazer esse sorteio. Então a gente tá reforçando toda vez aí, a gente vai começar a bater em cima disso, porque a gente precisa acabar com isso logo. Então vamos lá, ó. Pra você adquirir o número. Primeiro, o primeiro prêmio é o Mavic Air 2. O combo dele, que já vem com as duas baterias, mais carregador, lente e também o controle. E lembrando que funciona tudo perfeitamente. O segundo é o telefone que o Marcos usa, um iPhone 11 Pro Max, também em perfeito estado. Isso aí. E esse aqui é um gimbal, que é pra você fazer gravação com o celular. Bom, nós estamos fazendo isso aqui, minha gente, porque a gente precisa fazer um upgrade dos nossos equipamentos. Aí, ó. E você vai nos ajudar com isso. Então, no primeiro comentário fixado. Deixar fixado aí pra você. Só clicar ali, cai direto lá no link pra você adquirir seu número. Contamos com a sua ajuda e boa sorte a todos. E olha aqui, minha gente, hoje vai rolar um pão. Então, vamos fazer a receita aqui e mostrar pra vocês. É, isso aí. O que é que tem aqui, chefe? 2 colheres de sopa de margarina, ó. Ó, 2 colheres de sopa de margarina. É. 2 xícaras de açúcar. Esse mais marronzinho aqui é o quê? Esse é o fermento. São quantos? São 2 colheres de sopa. Tá, e esse tanto aqui de água morna? É, pra dar 3 a 4 pães. São mais ou menos o quê? 2 xícaras grandes de... 2 xícaras e meia de... É. Dá uns 400 ml de água ali, uns 350. Isso aí. Vamos ver aqui, já a gente mostra a outra etapa pra vocês. E pitada de sal. Ah, e uma pitada de sal. É, aqui ó. Ó. Estou... E a farinha aqui, minha gente, até dá ponto. E aí, ó, minha gente, vai mexendo aqui, juntando a farinha. Até com... ficar bem lisinha. Até ficar bem... Soltando a mão. Que ainda tá grudando na mão e não tá bem ainda... A farinha já não tá bem unida. Daqui a pouco ela vai pegar mais forma. Vocês vão ver como fica bonita a massa. A massa já tá deixando de grudar na mão. Soltando, ó. Já tá soltando aqui da mão. Aqui foi só o... O restinho que ficou, mas ela não tá mais pegando, ó. Agora ele vai dividir, ó, a massa. Ó. Vai dividir, vai fazer em quantos pães? 3? Acho que 3, mãe. 3 pães. A dona Gida quer, então. Agora vai... Aí depois ele termina de sovar um por um. Mudança de plano, minha gente. Passou pra 4 pães. Ui. Agora estão sovando. Tá muito apertado, aqui. Eu acho. Pera aí, volta. É, a técnica vai por erro de produção esse aqui. O segmento... E olha aí, minha gente, mudança de plano. Passamos para 4 pães. Ó, agora estão passando aqui no cilindro. Da outra vez o Marcos, a gente fez, ele fez, na verdade, sem o cilindro. Agora vai ser com o cilindro, porque eles têm a facilidade aqui. E olha como o pão vai ficando lisinho a massa. Ó. Eis um pão maputinos. Primeiro pão já tá pronto, ó. Então vão ser 4 pães aqui, nessa forma. Essa forma ela é grande, então vai ser... Vai sair uns pães bem bonitos. Ó, as outras massas já estão prontas aqui. Só vai passar um pouco mais no cilindro pra dar o formato que o chefe e o seu Bira querem. E agora ele tá de auxiliar aqui, ó, é o seu Bira hoje. Eu só tô de cameraman. E os pães já estão aqui no formato. E vai sair mais uma fornada de pães com sucesso aí. Só é isso aí, agora eu vou deixar um pouquinho no sol pra terminar de crescer. Deixar ele crescer. Aqui, ó, vamos deixar aqui nessa cadeira. E tampar com um paninho, com guardanapo. Olha só. E daqui a pouco vai pro forno. E ó, já tem gente querendo.
deixar aqui tampadinho. Minha gente, e olha isso daqui. Olha aí, coisa mais linda. Cresceu, cresceu, cresceu. Vamos lá levar pra assar agora. E Mário Edson está fazendo o teste do pão aqui, minha gente. Olha aí. Olha como ficou fofo. Vamos provar agora, né? Vamos ver se tá aprovado mesmo. Como é que tá esse pão. Vamos ver, então. Vamos tomar um cafezinho da tarde agora com um pão novo. Com um pãozinho que acabou de sair do forno. Isso aí. Brincando, a gente cai com um cachorro mimoso. Tô brincando com o cachorro. Olha lá atrás, minha gente, lá em cima. Olha que coisa mais linda do pôr do sol. Olha ali, é um filhotinho. Olha. Eu falando do pôr do sol e o Mário falando do filhote. Ah, tava brincando com o cachorro, ele pegou filmando sem querer. Pra cá tá pôr do sol e olha pra lá que rosa que tá. Olha, e a lua aqui, ó. Eita, tem os fios atrapalhando aqui. E tem um avião passando logo ali também. E olha o IP ali, ó, do lado. Virgem Maria. Cheio ali, de ó. Coisa, minha gente. Final de tarde por aqui. Agora são 6h25 da tarde. Olha como tá anoitecendo tarde já. E nós vamos fazer 6h25. É. Bater uma perna aqui na cidade. E a gente ia passar no mercado. É. A minha sogra quer que a gente compre pastelina. E é massa de pastel. Dá uma volta. Então é isso. Bora lá. Bora. Bom dia, minha gente. Começando mais um dia por aqui. E hoje pela manhã a gente deu uma saidinha, acabamos que não mostramos. Fomos buscar umas coisas lá no centro, aqui em Restinga Seca. Continuamos aqui estacionados, parados, na frente da casa do meu pai e da minha mãe. Mário Edson está ali fazendo de conta que trabalha. Bom dia, bom dia. Mostra pro pessoal. Fazendo, assim, fazendo de conta, minha gente. Aqui a gente tem uma rotina, vocês sabem, que é de tirar pó todo dia. Principalmente nesse momento aí que você sabe que minha rinite anda meio atacada, mas eu tô melhor, graças a Deus. É. Tô aqui passando um pano, já lavei a xícara aqui do café. Agora o Marcos tava falando o que a gente foi comprar, ó. Nós fomos comprar PU na cor cinza. Na sequência vai mostrar por quê. Porque a gente comprar lixa d'água. Grossa e fina, média e fina. TF7, pra quem não sabe que TF7, ele é um convertedor de ferrugem. Tem uma parte ali na porta que tem um pedacinho de ferrugem que eu quero passar, junto com o pincel. E ali fora também que eu lembrei, tu falou. É, eu lembrei aqui cima, no deck. Não, aqui no pezinho, o suporte do... Sim, do... Gente, me falou a palavra, todo. Do todo, isso. Nós vamos dar essa geral. Vocês sabem que a gente tá fazendo essas melhorias aí porque a gente vai fazer uma viagem mais longa. Então a gente quer deixar tudo ok. Vem mais novidades por aqui. Nós vamos colocar, já falar um spoiler aí. A gente vai colocar umas coisas pra deixar a casa mais aconchegante. O colchão está super aprovado. Lembrando que tem cupom de desconto para seguidores maputinos. Gente, aí, ó, assim, ó, já vamos deixar aqui, ó. Cupom de desconto. As minhas dores nas costas, assim, ó, melhorou assim, em poucos dias. Acho que tem uns 4 dias, mais ou menos, a gente tá dormindo no colchão. Já melhorou bastante. A gente tá dormindo super bem mesmo, até eu também. Eu digo pro Mar, nossa, tenho deitado e me acordado somente assim no outro dia na virada. Bom, vamos dar sequência por aqui, que a gente tá fazendo muitas coisas, limpando. As roupas, graças a Deus, tá tudo em ordem, então é só roupa de dia a dia, mas... E pra quem mandou mensagem até falando assim, vocês não vão viajar, assim, ó, peço já um pouquinho de calma. E nesses momentos que a gente precisa da força de vocês, porque a gente tá organizando pra fazer uma viagem maior. Então essas coisas que a gente tá, tem que esperar chegar, e aqui é interior, então assim, se numa capital demora 10 dias, aqui demora 15 dias. A gente tá resolvendo de chegar essas coisas, instalar pra gente poder pegar a estrada. Só terminar. Então você vai acompanhar essa parte que a gente está fazendo essas melhorias. A gente vai tentar dar umas voltas por aqui e mostrar, tem um lugar aqui que eu quero conhecer, tem uma praia aqui que eu conheci daqui na cidade. Balneário. É um balneário que eu falei pro Marcos, nós vamos ter que ir para lá um dia. Mas isso que eu ia falar aqui, complementando o que o Marcos tá falando. Vez e outra, pessoal, a gente vai estar parado sim em alguns lugares, porque assim, ó, a gente não pode, hoje em dia a gente vê também que não tem a necessidade de a gente... Chegar no lugar correndo, a gente já fez muito isso, chegar correndo e já sair, não aproveitar muitos locais. E assim, ó, até abrindo, falando sobre isso, essa corrida que o Marcos tá falando, quanto mais a gente corre, mais a gente gasta. A gente não tá no momento que a gente tá com o dinheiro sobrando, sabe? É isso aí, então, por isso que a gente tá na... Assistindo gente... sempre pra você curtir, comentar, compartilhar nossos vídeos aí. A gente tá nesse momento que a gente tá na construção do projeto pra que o YouTube renda uma grana extra pra gente poder também se manter na estrada. Então a gente tá nesse...
esse caminho. E já sei que você que acompanha a gente gosta da nossa rotina aqui. É, então, é isso aí. Lá. Então vai ter uns vídeos ainda pela frente que a gente vai estar com a família, que a gente vai voltar no sítio. Agora a gente continua por aqui, porque pra nós algumas coisas aqui na cidade é melhor. Tipo assim, ó, faltou algum produto que a gente esqueceu de comprar pra fazer a manutenção aqui? Tem mercado próximo, tem ferrateria próxima. Ferrateria, ó. É, tem, tem casa de ferragem próxima. E é isso aí. Agora, vamos continuar o vídeo aqui, ó. O que, que eu vou fazer hoje? Que eu já tô há dias protelando, a gente foi fazer outras coisas, corrida de vídeo. Vou tirar as cortinas que a gente tanto falou, elas estão bem feias de vida. Vou tirar as cortinas, vou deixar elas de molho, inclusive, de hoje para amanhã. Então hoje à noite nós vamos improvisar aqui, vou botar uma mantinha, alguma coisa. Mas essas cortinas vão ser lavadas hoje, vão ficar de molho. Pra ficar bonitinho. Não, assim, limpinha. Ó, gente, pra vocês verem, elas vão pegando mancha por causa ali, do sol e da poeira que bate aqui na janela. Tá vendo? Então nós vamos deixar, o Marcos vai deixar de molho, que a gente quer voltar com isso aqui tudo bem limpinho. Essa aqui é cortina também, essa é um blackout, cortina ele, blackout. Ele né? É um blackout, no lado de cá ele é blackout, o lado de cá é isso. Cortina normal. Seguimos. Bora lá. E aí vamos acompanhando que a gente vai mostrar o que a gente vai fazer. O boné todo torto, ninguém me falou. É isso aí. Ó, minha gente. Agora vamos começar aqui a tirar a cortina. Isso aqui é uma... Deixa eu mostrar isso aqui. Igatuna. Lá de Igatu, quem acompanhou os vídeos nossos de Igatu lá na Bahia, isso aqui é de casquinha de ovo. Daquela caixinha de ovo. É uma bonequinha, ó, tá vendo? Ó. E a gente deixa ela pendurada. E vamos mostrar aqui como é que é o nosso suporte, ó. Ó. O nosso trilho. O nosso trilho é trilho de casa. A gente optou é por ter um trilho de casa mesmo, pra dar essa cara de casa que a gente gosta aqui no Caputino. Isso é uma questão de gosto, até falando, porque às vezes mandam assim, ah, mas por que vocês não optaram por isso, por aquilo? A gente optou por ter esse jeito mais de casa no Caputino. Bom, o Mário vai falando e eu vou tirando aqui, porque senão... Ó. Então o chefe já começou a tirar aqui. Aí aqui na frente, ó. Você não viu? Olha, olha a cor que tá. Olha a poeira. Mas, gente, não tem nem como, ó. A gente é um carro, é uma casa rodante, tem janela e pega pó. Não, mas já tem um tempinho que a gente não tira isso pra lavar. A gente lava, gente. Geralmente a cada um ano é mais ou menos a hora que a gente para mesmo pra... Aí, sim, ó. Mas agora e é bem fácil tirar, ó. Não bate nada, deixa aí. Nem bate. Eita glória. Nem bate, porque o reniteiro tá aí atrás filmando. Sim, ó. Nem chacoalha muito estranho. Não, por isso que eu tô dizendo, só tirar. E aqui, ó, minha gente, já vou contar uma coisa. A gente tá com ideia de trocar esse papel de parede. Tecido papel. Esse tecido aqui, ó. Porque ele encardiu muito, principalmente na hora que a gente tava no Nordeste, que tava muito quente. Então a gente passava a mão suja, suor. Tá vendo que tá cheio de mancha aqui, deu um bolorzinho. Umas bolinhas de bolor, olha aqui. Aqui também, tá bem... A gente tá com ideia aqui de fazer essas melhorias e possivelmente isso vai rolar. Então a gente tá dependendo aí só de respostas de empresa, contatos, parcerias, que a gente tá tentando fazer isso aqui tudo. E você sabe que o apoio de vocês é fundamental, isso né? Isso aí. E lá de cá, minha gente, funciona a mesma coisa, só que lá de cá é um tubo inteiriço, ó. A gente ele é grande. Ó, bem, fui eu que instalei essas garras aqui, ó. A gente tava viajando porque ele era de um outro jeito e não dava muito certo. Sim, aí ele é um tubo grande, ó, tá aí vendo? Aí tem outra presilha aqui atrás, ó. Peraí, deixa eu tirar essa fruteirinha. Dá pra lavar ela. Sim, também tá precisando. Aí a gente tira aqui e lá atrás encaixa, ó. Ó, aqui atrás, ó, o que que a gente fez? A gente encaixou com... O próprio acabamento dele eu parafusei aqui, ó. É isso aí. E aí segura super bem, agora eu vou tirar aqui. Tirar essas aqui. Vou tirar por aqui, acho que é melhor. Aqui já foi. E é isso, bom, gente. Vamos tirando isso aqui pra levar lá pra máquina e deixar de molho. Deve ficar de molho. Olha como a casa fica pelada e ampla. Meu Deus, assim as cortinas dão Olha, vou te dizer que eu queria trocar, principalmente por ti. A gente tá com ideia de trocar essas cortinas por aquelas telas. Só que isso é custo, a gente não entrou em contato com nenhuma empresa pra gente conseguir fazer uma parceria. Já abrindo pra vocês aqui como é que funciona essa questão. Então, quem sabe a gente consiga ainda fazer isso. É um baita de um... Uma melhoria, a gente colocar tudo aquelas telas que vem mosquiteiro, vem blackout junto e a gente tiraria essas cortinas. Eu acho que perderia um pouco da nossa essência da questão de casa, porém... Mas olha como fica mais clean também, olha. Sim, fica mais amplo tudo. Dá, porque até desafoga, parece. Sim. Bom, vamos lá que temos coisa pra fazer. Bora lá, temos coisa pra fazer, já estamos conversando demais hoje. É isso, minha gente, então o vídeo vai... Tá rolando manutenção, maputinos no ar. Limpeza geral... Vídeo de rotina pra quem gosta, já dá um salve aqui, que eu sei que tem bastante gente que gosta. E é claro que deve rolar alguma comida ainda nesse vídeo. Ah, sim. E olha aí, minha gente, esses aí continuam realizados. Vamos lá no fundo, amor? Vem? Vamos lá mostrar pro pessoal as cortinas batendo. Vem? É, Beto? Olha aí, minha gente, ó. Muito espaço pra eles. E eu já coloquei aqui de molho
as cortinas nesse tanquinho, ó. Hoje eu lavei tapete aqui, nossa, ficou limpinho, limpinho. Então vou deixar as cortinas bater um pouco aqui. E amanhã, já que é a luz, e amanhã eu vou trocar essa água, bater ela pra finalizar. E aqui, ó, hoje é o dia do pichurum, dia das limpezas. Já vou estender essa roupa aqui que já tá no maciante, vou centrifugar ela na centrifuga também, que fica mais sequinho, e estender aqui no varal. E aí, vamos acompanhando aí. Roupa estendida, olha, minha gente, chega dando até eco aqui que tá faltando a questão das cortinas, dá essa abafadinha também, fica muito bom. E agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui que eu comecei a remover, porque não dá também pra adiar mais, a gente precisa resolver isso. A gente deu uma tapeada viajando por aí, o Mário até que deu uma tentou gambiarra. Resolver, uma gambiarra. Na verdade a gente fez uma gambiarra, gente, esse era um problema que além das baterias a gente precisa resolver. É, na verdade foi resolvido, agora precisa arrumar a estética dele, porque não ficou bonito, que é a parte do banheiro. É. A gente teve que fazer um... Um remendo. Um remendo ali, é. Provisório, quando a gente estava no Nordeste, porque como o carro mexe, ele acabou abrindo e acabou infiltrando um pouquinho de água para dentro. Então a gente viu que estava rachado, aí eu fui lá e remendei, e agora nós vamos fazer o conserto disso. Tem que fazer o conserto, olha aqui, ó. Aqui é a parte do chão. Claro que isso aqui já removi, ó. É essa parte aqui que o Mário tá falando. Só que ficou muito grosso, assim, sabe? Muito feio. E aqui do lado, ó, nesse canto aqui, eu já fiz isso duas vezes. Olha aí, ó. E ainda continua de novo com problema, porque, como o Mário tava falando, se movimenta, o carro mexe e acaba causando essas trincas aí. Então a gente precisa resolver isso daí. Aproveitar que a gente tá parado, que não tá usando o banheiro aqui. Bom, porque aí vai secando, seca com calma e fica bem colado. Tem que resolver isso, porque é um saco, principalmente a parte do banheiro. Olha aí, ó. Aproveitar. A gente tem também um produto, que até tá lá minha irmã, que ela falou pra mim, o dia que tava lá, conversei com ela, que tá lá ainda. Então de repente eu vou conseguir passar aqui, eu falei pro Mário a gente pintar o banheiro. E depois aí... A gente aplicar um papel de parede, alguma coisa aí. Vamos ver o que, que vai sair aí no andar da carruagem, como se diz. A gente vai mostrando tudo pra vocês aí. E eu tô aqui, ó, correndo. Falei das coisas, tô entrando em contato com a empresa aqui pra ver se a gente consegue fazer uns upgrades aqui dentro. Isso aí. Aí, ó. Manda já energia positiva aqui pra gente, que vai dar tudo certo. Ah, e aproveitando, Mário, falar como é que tá as baterias. Sim, as baterias, inclusive, essa bateria está bombando. Até perguntaram pra nós agora no último vídeo. Perguntaram como é que tava, a bateria tá bombando, por mais que aqui não pegue só o dia inteiro, mas... Pois um pouquinho. Minha gente, no último vídeo, no caso, nós gravando aqui esse vídeo, foi pra nós no último vídeo. Pra vocês já foi uns três vídeos atrás aí, eu acho. Sim, e aí o que acontece? As baterias estão muito boas. Já fica mais uma vez a indicação e recomendação aí do Atacadão das Baterias. Vou deixar aqui agora que tem cupom de desconto Maputinas. Eles enviam para todos os estados do Brasil e nesse momento parece que está com frete grátis para o Rio Grande do Sul. Vou confirmar e deixar aqui. Santa Catarina. Vamos confirmar essa informação. De toda forma, o Instagram deles vai estar aqui para você lá conhecer. Precisou de bateria, filtros e óleos, Atacadão das Baterias. Isso aí, nós estamos felizes com a nossa. Aqui ela tá mantendo a noite 12,5, 12,6. Coisa que não acontecia há muito tempo. 13,2. 13,2. Muito bom. Muito bem. Ó, minha gente, começamos os trabalhos por aqui. O Marcos vai retirar e como o espaço é pequeno, não dá pra eu entrar aqui agora. Então nós vamos revezar. Enquanto ele tira um pouco, depois eu entro. Ali ele tá tirando o PU antigo e a gente vai fazer toda a remoção do papel de parede antigo. Vai ficar um pouco de eco porque tá aqui no banheiro, tá? Então só pra você saber. Daqui a pouco a gente mostra já melhores atualizações disso aqui. Estamos evoluindo aqui, ó. O chefe já deixou ali a parte de cima. Agora tá arrancando aqui me a parte de baixo. Ainda, é. E vai que vai. Eu tô um pouco que eu tô velho, gente. E olha esse cabelo. Mostra aqui. Tá branco. Era tanto que ele queria ficar grisalho e agora ficou... Vim trazer uma água aqui pra ele dar uma respirada. Eu falei pra ele, quer que eu vou aí? Não, eu vou fazer. Sabe que essas coisas que ele que gosta de mexer.
Eu fico aqui só de auxiliar e câmera. Câmera minha. É, minha gente, as obras estão a mil por aqui. Olha só, agora a gente já tirou aqui a parte de baixo. Mas sabe aquele ditado que diz assim, ó, mexeu num negócio que tá ruim pra piorar? Que já tá ruim pra piorar? Olha isso embaixo, minha gente, o que, que foi feito? Não, ali embaixo onde a gente colocou. Deixa eu sair aqui pra Mário mostrar. Aqui o banheiro já não é. Sim, ali embaixo, a gente fez aqui. Teve que tirar, ó, tá vendo que tá todo um remendo? Nós vamos ter que deixar bem, tirar e passar uma massa branca. Deixar bem limpinho pra não ficar com pó, pra pegar bem. E agora nós vamos tirar isso aqui, ó. Essa parte aqui toda, essa outra parte aqui toda. E aí a gente começa a outra etapa. Agora a gente tava conversando aqui, provavelmente a gente não deve colocar papel de parede dentro do box. A gente vai, acho que deixar sem, deixar bem branquinho, bem limpinho. Só vamos colocar agora os rodapés, nós vamos colocar de PU cinza, que eu acho que dá um acabamento melhor. E ele não amarela. O branco, ele sempre amarela. Tá vendo aqui assim, ó? A gente sempre tem que refazer esse PU, porque com o tempo ele amarela, cria uma frestinha. É só ajuste. Se é uma casa que roda, a gente tem que fazer essas coisas mesmo. Bom, por hora, organização é isso. Daqui a pouco eu já vou começar a fazer um cafezinho pra nós, ó. A chaleira já tá aqui, até acendi um incenso, porque o cheiro lá de dentro não tava muito bom. Então eu vou pegar um cafezinho aqui agora. Já aproveitar e fazer isso aqui, ó. Passar um café, pegar uma aguinha. Aqui o seu Bira e a dona Dida já estão ali fora esperando a gente pro café. Ó, enquanto a água vai esquentar, é esse PU aqui, ó, o PU cinza que nós vamos passar no rejunte lá do banheiro. Vai ficar só no banheiro cinza. Nós vamos passar tudo nos cantinhos ali, assim, ó, tudo cinza. Olha só, tomando forma. E o chefe tá cada vez mais grisalho. Grisalho, estou ficando com cabelo branco. Quem que você vai preparar agora aí? Esse cafezinho aqui, ó, delicioso da Coffee Mais. Gente. E se a gente, ó, eu vou dizer assim, ó, se você gosta de café assim como a gente te convida a provar o café da Coffee Mais. Tem assim, ó, esse aqui que é o café, esse aqui é o clássico da Coffee Mais, e tem também ele assim, ó, em drip coffee. O que é o drip coffee? A gente já mostrou, só que ele é uma dose única de café, então você coloca direto na xícara, é bem legal esse café. Pode levar até pro teu trabalho, pra tomar, esquenta a água, não ocupa espaço. Pro teu trabalho, para um piquenique, seja o que for. Então a gente tá tomando esse café aqui agora. Só tô esperando aqui a água terminar de esquentar, pra gente passar. E nós vamos lá pra fora. Enquanto eu tava esquentando aqui a água e o café, chegou outra coisa aqui pra gente. Chegou o correio. O correio bateu ali. O que ele veio trazer? Cobase. Aí, ó. Todos os nossos parceiros hoje aí. Os nossos parceiros aí, hoje aparecendo aqui no vídeo. E toda vez que a gente fala sobre os parceiros, é até legal que vocês entendam um pouco essa parte do outro lado da criação de conteúdo, que toda vez que você apoiar comprando com o nosso desconto, você comprando pelo o link do nosso café, você acaba apoiando o nosso projeto. Por quê? Isso fortalece a marca com o criador. Então, se você gosta de alguém independente, se for a gente, toda vez que ele publicar algo que você também gosta, compre pelo link dele, porque isso fortalece cada vez mais a parceria entre os criadores e a marca. Sim. Uma bandaninha. E uma peiteira. Uma peiteira. Eu tô achando ela meio grande, mas assim, vamos fazer o teste na Lavi, porque a Lavi tá bem gordinha. E uma guia, ó. Olha ali, ó. Bem fosforescente, bem bonito. Vamos deixar o link aqui do cupom de desconto também da Cobase. Pra você já lá garantir o teu também. O Mário tava entretido olhando. Lembra ali que eu tava vendo, porque assim, ó, a Lavi adora essas coisas. Vamos ver depois que se ficar grande isso aqui, eu vou pedir pra mãe do Marcos diminuir um pouquinho. É, porque pra ela. O nego não gosta. Infelizmente, o nego não gosta, nada pendurado nele. E a Lavi ama. Isso aqui, ó, o café começou a chiar. Bom, é isso, minha gente, assim, ó, a vida real é a vida como ela é, e é assim que a gente compartilha aqui. Café, ó. Ó o barulhinho da chaleira. Tem. Chaleira da minha falecida mãe, pra quem sempre pergunta, não é? É isso aí, eu vou continuar meu trabalho aqui, tu faz o café pra nós. Isso aí. Bem direitinho. É, e pra lá. Olha aí, minha gente, chegou o cheirinho do café aí pra você. Nós somos apaixonados por esse cheiro aqui. O dia só começa depois do café e à tarde também. Normalmente a gente toma um café, uma xícara de café à tarde,
hoje excepcionalmente está mostrando aqui para você. E a gente recebe muito comentário. Nossa, só falta sentir o cheiro do café, a hora que vocês estão passando. É muito legal essa conexão que a gente tem com vocês em relação ao café. Por isso até que a gente fala sempre da Coffee Mais aqui, porque realmente a gente gosta bastante do café deles. Ó, agora é só esperar terminar de coar. Enquanto isso, o chefe tá ali, ó. Tá vendo pelo vidro? É isso aí. E agora a hora do café da tarde pronto por aqui. Maroés tá se deliciando já aqui, ó. Uma rosquinha, tem cachorro quente, cafezinho aí, que a gente passou lá em casa e nós viemos comer aqui com o seu Billy e Dona Dida. É. Tem mais pão caseiro. Pão caseiro. Ixi, Maria. Agora tem isso aqui, ó, que eu não mostrei, ó. Essa rosca que eu fiz, Perino, foi um teste. Teste que o chefe fez aí. E deu boa. E deu boa. Nós vamos fazer a próxima vez, vamos compartilhar a receita com vocês. Vocês pedem até as receitas. Então, é isso aí, ó. Bora tomar esse cafezinho porque olha tá isso. Bem especial. Olha isso. Olha isso, ó. Vai voar ainda. Apesar desses dias aí ter feito bastante frio à noite, a gente pegou até 3 graus na madrugada de ontem, de anteontem pra ontem. Mas o dia aqui, ó, tá desse jeito. Todo dia esse céuzão azul lindo. Vou aproveitar aqui agora pra recolher essas roupas em cueca e os casacos que o chefe bateu, enquanto ele tá lá dentro, terminando de tirar o adesivo do banheiro, pra gente começar agora a lixar, pra ir sim pra segunda parte da função do banheiro. Roupas recolhidas, agora vamos lá pra dentro. Já deixar isso aqui tudo organizado, porque você sabe, né, bagunça em casa não dá certo. O chefe tá lá dentro agora. Tá tudo de perna pro ar lá, sem cortina, sem nada. Os passarinhos é mil, ó. E olha só, minha gente, como tá ficando aqui. Bem amplo ficou, agora sem tirar aqui tudo branco, sem o cinza, ó. Eu falei pro Marcos, ele tá lixando agora com um pedacinho de bombril pra tirar, acho que o excesso da cola. O excesso da cola, é. Em cima já tá limpo ali, ó. Olha como tá, um brinco já tá aqui. Então, aqui nesses lugarzinhos aqui, ó, que eu falei que a gente vai colocar o pelo cinza, porque se olhar bem aqui assim, ó, ainda tem uma marquinha do outro. Então a gente vai colocar o pelo cinza em toda a volta. Eu acho que vai dar um acabamento bem legal também. Andou bem o negócio aqui, hein, chefe? Parabéns. Muito obrigado, não perde me toca. Ele empenhado, minha gente, vocês sabem, né? Bom, e aqui nós estamos, ó, com a bagunça. Aspirador, balde, as coisas dos amores ainda que eu não tirei. O café agora que eu vou limpar a borra aqui, lavar a louça. É isso, minha gente. Continuamos por aqui e você aí acaba de deixar um comentário de incentivo pra gente. Manda um comentário de incentivo, não é acaba, né, chefe? É isso aí, minha gente. Esquece de compartilhar com algum amigo também que de repente está construindo um motorhome. A nossa ideia, deixa eu virar aqui. A nossa ideia agora, neste momento, é deixar branco. Talvez a gente mude, mas neste momento é deixar a parte do box branco. E aqui a gente está querendo dar uma repaginada. Vamos ver o que vai acontecer. E por hoje é isso aí, minha gente. Vamos finalizando os afazeres aqui no motorhome hoje. Tem muita coisa aí, você vai acompanhar, vai rolar muita coisa. E Maruete está aqui dobrando as roupas. Estou aqui dobrando as roupas que eu peguei aquela hora ali no varal. Deixar aqui tudo bem cheirosinho, bem arrumado. Ah, outra coisa. Sempre que eu mostro dobrando roupa, sempre pergunta o que a gente usa aqui dentro. Ó, isso aqui é só uma embalagem de que era do cheirinho dos cachorros, mas a gente coloca um pouquinho de amaciante e água. Eu sei que você pode fazer com álcool na sua casa, que também dá para colocar um pouquinho de álcool junto com amaciante, mas a gente não coloca álcool, a gente só coloca amaciante. O que a gente faz? Ó, eu borrifo aqui dentro na peça. Exemplo, estou dobrando aqui a calça. Tô dobrando aqui a calça, já borrifo, já dobra a calça, ó. Bonitinha que ficou, arrumada. Ó, 2 minutinhos já dobrei uma calça. Então eu faço isso em todas as peças aqui. E às vezes, como a gente não tem ferro, até compartilhando outra dica aí pra tua casa. Eu não uso ferro há muitos anos, mesmo quando eu morava em casa fixa. O que que eu faço? A gente tira, o que que a gente faz, né? A gente tira a peça do armário, das gavetas aqui, ó. E a gente borrifa um pouco dessa aqui, água mesmo. Passa a mão e a roupa já fica passada. Quem aí faz isso também? Já deixa um comentário aqui. É isso aí, é o mesmo que eu borrifo quando eu estendo a cama pra deixar bem estendidinha. Ah, é, também sempre pergunto o que o Marcos passa dentro em cima da cama, essa mesma coisa aqui. Que fica um cheirinho bom e deixa o lençol, termina de esticar ele bem, sim, fica com o passadinho a ferro. Sim, fica muito bom e a cama,
Já falei, mas eu vou ser repetitivo e vocês que me aguentem, viu? Porque a gente, eu principalmente, sofria muito com a história da costa, de coluna e tal. Bom, agora tudo certo. Vou terminar de arrumar isso aqui. Vamos tomar um banho. Calma, minha gente, cortou. Fala técnica, cortou aí, tá acabando a bateria da GoPro, rapidinho. Então a gente só vai lá pra dentro agora, tomar um banho, organizar, e antes de mim a gente volta aqui pra dar um boa noite pra vocês. Isso aí. Buenos dias, minha gente. Começamos já o dia por aqui, ó. Já fomos lá dentro, tomamos um cafezinho. Chefe já está aqui dando aquela organizada na cama. Deixando daquele jeito. Daquele modelo. Ontem a gente finalizou isso aqui, ó. Ó como tá aqui agora. Tá bem branquinho. Achei que ficou bem bom. O aspirador ainda tá aqui. Nós vamos começar mexer algumas coisas aqui dentro, terminar de lavar roupa. O chefe está deixando as cortinas de molho, fazendo uma estratégia nova. Experimento com e acho que deu boa, hein? Bicarbonato e coisa, porque onde pega os rodapés aqui assim, ó, e onde pega mais vento, quando a janela tá aberta, que a gente viaja aberto, ele acabou ficando bem manchado, assim, sabe? Bem escuro. Acaba até o sol, né? É. E aí a gente... O Marcos está fazendo experimento ali. Olha como tá ali em cima, mostra. A gente tem que limpar aqui, ó. Onde fica, para ver o tanto do pó que fica pegando no... É, eu até passei um pano aqui ontem, mas aqui em cima pega pó. Então quando a gente está aberto, ou quando a gente está viajando. E agora com esse experimento aí de bicarbonato e um outro sabãozinho que a gente encontrou ali da Girando Mundo. Girando Sol. A gente vai ver se consegue tirar aquilo lá. Bom, por hora estamos aqui organizando o motorhome. Tá vendo que a bagunça ainda tá grande por aqui por cima, né? Só manter aqui. É, a gente só tá basicamente dormindo aqui, porque cozinhando mesmo as coisas, a gente tá fazendo tudo lá dentro da casa. É isso, minha gente. Bom dia, bom dia. Bom dia. E agora é hora da pausa por aqui, minha gente. Aos poucos vai indo. Vamos ver, porque eu sou muito perfeccionista com essas coisas. Acabo, vamos dizer que me enrolando aí pra deixar tudo bem do jeito que eu quero mesmo, já que estamos parados, deixar fazer essa aplicação ali do PU logo mais agora, que eu deixei secar depois de mais uma lixada, para não ter nada de pó, tudo limpinho. E agora a gente vai lá almoçar, que a mãe já tá chamando aqui. O Maruel está lá tertido também, fazendo as coisas dele lá no celular. Os amores estão por ali. Então a gente vai lá almoçar e já dar continuidade nisso aqui. Já almoçamos. Fizemos aquela preguicinha ali pós-almoço. E olha quem vai tomar banho agora. No tanque, minha gente. Aproveitar o tanque aqui, ó. Eles tomam banho, esse shampoo tá do Lavi. Tá bem calorzinho, tá quase 30 graus aí. Sim, aproveitar porque vai chover nos próximos dias, então a gente vai dar banho aqui neles. Deixa eu virar aqui o sol. Respondendo quando... É uma pergunta que às vezes fazem pra gente, quanto tempo eles tomam banho. A gente comprou um banho a seco pros dias que estiver chovendo, essas coisas. Então, um cheirinho bem bom. Só que eles estão precisando tomar um banho porque estão com o pelo um pouco embolado. Aí eu vou dar banho. Ó, o shampoo é roxo, para cachorro claro. O negro vai ficar desbotado. Porque eu não tenho outro shampoo. Esse aqui mesmo pro Pedro também. É isso. Aí, ó. Eu já cheirosinho. Eles aqui já de banho pronto. Vem lá. Tá bom esse banho, amor? Meu Deus! E tem um gurizinho aqui que tá sendo já escovado. E tem uma outra que já tá brilhando, minha gente. Olha só. Só agora ela fica aqui no sol pra terminar de secar. Porque tá bem quente, o sol tá bem ardido. Mas olha que pelo mais gostoso, né, Amora? Ai, meu Deus do céu. Dá um oi, pessoal. Assim, pessoal, eu tô linda e cheirosa. Isso aqui já já vai ficar pronto também. E as cortinas estão lavadas, cheirosas. Todo mundo cheiroso. Os amores cheirosos, as cortinas cheirosas. Ó. Ficou bem limpinho, tava com umas manchas, ó. Saiu bem aqui. Experimento do chefe, foi feito com sucesso. O que tava, tá ótimo, meu Deus, nossa. Sim. Mãe. Ela já tem uns pontinhos meio porque ela imita um linho, então ela já tem. Ela é um linho, é tipo um linhão, sabe? O que tava incomodando é uns pontos mais escuros. Esse lado aqui é um linhão e esse aqui é o blackout. Muito bem. Isso aí, tá bem limpinho, bem bom. Parabéns. Não é? E o dia por aqui começou com as arrumações, minha gente. Olha só. Aqui, ó, já tirei o varão que fica aqui. Tirei todas as coisas que estão aqui. Vou passar
um sapório aqui todo nessa parte aqui para deixar bem branquinho. O Marcos já tá ali no fundo organizando a cama, deixando tudo pronto. Essa aqui toda é a bagunça que tava aqui em cima, que a gente tá nesses dias aqui de construção, de mexendo nas melhorias do cappuccino. Então, coisas que a gente tá usando, PU, a cola, fita, TF7, algumas coisinhas aqui. Bom, agora eu vou dar um trato aqui enquanto ele termina de arrumar ali. Isso aí, minha gente. E olha aí, minha gente, já dei um trato aqui, já limpei, já tirei o varão, já passei esse produtinho aqui, ó. Esse saponáceo cremoso. É tipo um sapório, só que esse é da Girando Sol. Aqui em toda a parte de cima, ó, a cortina já tá no lugar. Então a gente deixa assim, essa folha menor aqui. Essa aqui que é maior, ela vem toda essa parte aqui. E essa outra aqui que também é grande, ela vem um pedaço pra cá e outro pedaço pra cá. Então essa parte aqui já está organizada. Agora eu vou terminar de limpar essa parte aqui do fogão, que entra um pozinho. E depois eu vou ali pro outro lado. É isso, primeira etapa concluída com sucesso. Enquanto isso, o Marcos tá aqui, ó, dando um trato ainda aqui na parte do banheiro. Acho que tá tirando um pouco do PU. Excesso do PU. Pra colocar depois. Primeiro tá passando um branco ali naquele rejunte ali, pra depois colocar o cinza. É isso aí, continuamos aqui firmes. Aguarde aí que vai ficar bem legal. E branco, minha gente, dá um pouco mais de trabalho, mas a gente... Eu vou mentir não, eu gosto daqui ser tudo branco, ser tudo mais amplo, parece, sabe? E eu tô aqui agora na lida de passar o sapólio, o cisaponáceo aqui que eu acabei de mostrar, nessa parte de baixo. Por quê? Vocês viram que o negro, depois que ele come, ele fica esfregando por tudo, né? Então essa parte aqui de baixo, vira e mexe, tá toda rebocada. A gente tem que parar e limpar e passar produto pra poder tirar as bagunças do negro. E o chefe tá lá, ó, na função. Que lixo, que esfrega. Ó lá, só na... Lixo, esfrega. Raspa. Bom, mas tá sendo bom. A gente tá dando esse trato, vocês sabem que... A gente precisava fazer essa parada aqui para poder fazer essas coisas. Enquanto isso, nós vamos deixar um brinco para a hora que a gente voltar para a estrada. Tá tudo no perfeito estado. Minha gente, e os trabalhos não param por aqui. Olha o que eu tô fazendo. Tirei dessa parte aqui. Olha lá o chefe. Eu tô dando fé agora para ver se ele tá fazendo direitinho enquanto eu dou uma... Esperar secar aqui o PU aqui no banheiro. Sim, e olha o que eu tirei. O quadro de memórias dos nossos amigos viajantes, as pessoas que a gente já encontrou na estrada. Eu tirei, mas nós vamos abrir aqui. Vamos tirar e guardar esses aqui com bastante carinho. A gente tem uma ideia de fazer um quadro, tipo um álbum de lembranças do pessoal. Porque eu quero deixar para as novas pessoas que a gente for encontrando, a gente conseguir colocar. A gente não cabe mais nada. Não, ele não cabe mais. A gente já está até guardando em outro lugar, porque não cabia. Então agora eu já tirei esse aqui, tirei esse quadrinho aqui, que eu também estou querendo tirar. Eu acho que nós vamos tirar tudo aqui e deixar meio limpo aqui dessa vez. Estão mudando tudo. Mudando tudo. Vai vir muita coisa mudada aqui. Acabou a bateria. Bom, daqui a pouco vocês vão falar assim, nem parece mais o motorhome dos meninos com tanta mudança que vem. Aguarde aí que nós estamos bem contentes com as coisas que... Mas às vezes é preciso as mudanças, fazer girar as energias. Às vezes é necessário fazer essas mudanças e a gente está bem contente aí com essas energias novas que estão acontecendo aqui dentro. E no meio do caminho o chefe resolveu ir ali no material de construção, vai fazer o quê? Ficar a tinta que acabou. Tinta não, tinta spray. Então ele vai agora com a nossa bike, ó, por isso que a bike facilita a nossa vida aí. Simbora. Tô com preguiça. Tá aqui, tá viajando na maionese. Não, é que eu tenho... Tô vou num lugar, vou no outro. Tem um mais perto e aí o mais perto pode ser mais caro. Ah, vai de bike, tá nos dois. É. Xestinga não é tão grande assim. Lá vai ele, ó. E... Bem faceiro. Parece criança, minha gente, ó.